uns uploadzinhos lá pra baixo lá. Tipo, desse Duai que muita gente fala mal e bota ele pra cair porrada com o Lucario, assim. Mano, desse Duai não foi feito pra ganhar no X1 contra o Lucario, tá ligado? Foi feito pra fazer isso aqui, ó, Vral. Pronto. Dano pra caramba. Dano pra caramba. Double kill na flechada. Esse Duai foi feito pra fazer isso aqui, pô. Não foi feito pra cair no X1 com o Lucario ou com o Lucario. Ele foi feito pra dar uma flechada e vazar, tá ligado?